sacaram o rato e o Ellie. O Ellie tá jogando. E o rato que foi acontecer? Sacaram. Mas por quê? O pessoal lá de Altamira apresentou um documento que ele é de Altamira aí. Hã? Ah? A galera de Altamira apresentou um documento que ele é de Altamira e não deixaram jogar ele mais. E o Ellie, como é que conseguiu o Ellie? Dizem que ele falsificou. Né? É, vou não. Eu queria ir, ó. Pessoal, amanhã vai. Minha prima vai pro Remo amanhã. Não, não. Amanhã a gente já tá em Altamira praticamente. Ah, vocês vão sair quando? A gente sai amanhã tarde. Depois do almoço, umas 2 horas. Isso chega pra Sandu, ó. Sabe quanto é o ingresso? Não sei. Aí deve estar uns 40. Que bancada. Basquete ali no Remo. Tem a plana, né? É doido, dá pra 10 livros se você for pegar o corpo. Thank you.